Segui a recomendação de um canal que eu sei que falou pra tirar. Não tirar, deixar no mínimo a qualidade de luz e sombras pra tentar melhorar o FPS do jogo. Ver se ajuda. Eu posso já vir pra cá, usar o Ming. O Círculo da Indolência é um plano de cantos celestiais e mais perfumados. As paredes são feitas de grama verdejante e exuberante. Um local perfeito para descansar a sua cabeça. Deite-se, eu insisto. Não. Muito caro, obrigado. Marechal. Nossa, os caras aqui tem dois acampamentos um do lado do outro, velho. Deve estar ganhando pouco bônus. Obviamente tem que acabar com isso. Cathy Eternal! We shall Cathay Eternal. Tem algum texto pra ler aqui nesse lugar que eu ataquei, eu já vejo qual que é. Se o balão deixar eu passar pra batalha, obrigado, balão. Cadê? Esse daqui. Cavernas de gelo de Irmidrak. O dragão glacial ancestral que vive aqui tem um sopro tão poderoso que certa vez congelou uma tribo de ogros inteira num único bloco de gelo. Caralho. Esperamos que ele esteja dormindo então, né? Onga! Tá dando atenção aqui não. Vamos esperar aqui. O exército do Ifrit, que tinha chutado a galera do caos que tá se recuperando, né? Estou com um pouco de medo de perder essa cidade aqui de trás, mas a defesa vai ser tranquila de a gente fazer. O que importa é não perder essa daqui da frente, pois eu tô reforçando ela. Senão vai dar uma dor de cabeça, velho. E aí, Ifrit, boa noite. Já tá passando raiva na escola, primeiro dia. É, pior que parece que não tá funcionando o negócio de reduzir o tamanho das unidades, velho. Eu já mudei várias vezes aqui nas configurações pra grande, mas parece que o tamanho da unidade continua sempre no ultra, velho. Sei lá. Ou agora normalizou, não sei. Eu tô achando muito estranho ter 160 horrores azuis, velho. É muita unidade. São 160 projéteis caindo em cima de você, né, velho? I will be obeyed. Enfim. A thoughtful maneuver. Russians will be provided. Acampar aqui. Que a reposição está realmente horrível. Lubu, a gente não alcança o acampamento dos caras. Mas a meta é chegar ali, pelo menos essa cidade aqui, talvez. Que aqui já vai ter o do Marechal, então você não precisa vir pra cá. Vamos andar metadezinha do que você pode aí. Spread Cathay's light. Eat, rest, Vem pra and cá. prepare. Vocês aí, camponeses, fiquem quietinhos aí na muralha. Que é a fã de vocês. Pode melhorar isso daqui. Isso daqui que é dinheiro, dinheiro. Ok. Alchemist of Shangyang. Floresta da Lua. Melhora isso aqui pra dar o controle. É, isso aqui só daria pra fazer uma das construções, né? Então ia ficar desbalanceado. Acho que deixa eu fazer uma de cada. A menos que eu faça outra aqui. Eu posso fazer uma Yin aqui e na Floresta da Lua eu faço uma Yang. Sucesso. Pode melhorar esse daqui, coloca uma muralha aqui e aqui. As cidades lá de baixo esquece que eu não tô fazendo nada com elas. E caravana tem já uma rolando, né? Ok, show de bola. Então, passemos. Mas é que tá ansioso pra sair do Senhor dos Anéis, porque eu não tô. Eu tô mais ou menos, né? Mas eu tô segurando a emoção. Tem duas conquistas que eu tenho que tentar fazer nessa campanha aqui depois. Vai fazer 10 alianças militares, ter 3 heróis no level 30 simultaneamente.
Não, mas acho que não precisa ser ao mesmo tempo, só precisa ser os três existirem level 30. Essas duas conquistas pra fazer ainda, de Katai, velho. Aí tem uma de vencer a campanha que eu acho que tem, tá meio estranho, porque as conquistas assim. Vence com Katai, aí a conquista é Império do Oriente. Aí a outra, Império do Ocidente, vence com Katai, mas não fala qual Katai, mas imagina que seja Leste ou Oeste. Ah, é a escola integral que você estuda aí, Frit? Aí é foda mesmo, velho. É bem cansativo. Putz, essa noite perdeu a cidade ali de trás que eu dei pra eles. Tem que fechar as fendas, caralho. Aí é foda. É muita fenda pra máquina controlar, ela não tem esse poder. Não adianta. Por mais que os aliados estejam melhores, nessa mecânica de fendas eles não vão fazer nada, velho. Já é chato pra gente ter que arrumar isso quando aparece exército no meio das nossas cidades. Imagina pra máquina. E aí, Matheus, boa noite. Pacto de Alquimistas. A Casa dos Segredos transita nos limites da moralidade e da legalidade. Contudo, um decreto preciso traria legitimidade aos magos renegados. Em troca, teríamos o apoio dos feiticeiros mais hábeis. Pesadelos vívidos. Os pesadelos são reais, não são visões nem ilusões. Terrores verdadeiros que logo virão para te caçar. Nosso controle menos 20 na província local e menos 10 em todas as províncias. Meu amigo! Tá brincando comigo, Slaanesh, que você mandou essa, velho. Tá brincando, Slaanesh. Faz kit controle, né, velho? Esse me quebrou, velho. Eu ia até recuperar o exército aqui, mas depois desse atributo horrível, vamos pra batalha logo, né, velho? Glória heróica, só tem demonés glorificada. Esse não vai ser legal, e esse campeão do Slaanesh tem nada a ver com o Slaanesh. Só tá com o peitoral, literalmente só o peitoral, e acho que a asa também. Mas enfim, né. The Palace of Slaanesh, where the Dark Prince's harem resides. A full-on incursion is not desired or warranted. We need only penetrate its outer defenses, and the courtesans shall reveal themselves. Begin at the Wall of Twisted Flesh. Disperse its defenders and capture the Statue of Perfection. This will give you a foothold and grant us supplies to reinforce for the struggle ahead. There are two other statues you will need to capture, and so dominate the battle. Slaanesh senses your desire to slay his chosen prince. Channel this to your own advantage, not his. Pode deixar, conselheiro. Vamos penetrar com tudo nas defesas dele. Eu sempre acho bizarro que nesse aqui você começa tipo colado nos caras, né? Muito colado. Fica aqui, besteiros. Eu poderia deixar só vocês aqui quietinho e a gente atirava neles. Não seria ruim, pra ser bem sincero. Talvez deixar uns dois de vocês aqui só pra gente colocar um apoio eles precisar. E vocês se adeçam, vão tomar flash. De resto, fica parado aí e atira, velho. Tem nem muito o que fazer, não. Tudo papel do outro lado de lá. Passou todos os tiros, os 8 tiros do canhão. Acertou a mesma unidade ali, no exato mesmo pixel. Position it.
Caraca, os caras chutou do dragão como se fosse nada, velho. Você tá indo, amigo? Bichão, onde meus canhão tá indo? Meu Deus do céu. O curioso caso das artilharias milis de Katai nunca será solucionado. Ok, você espera aqui, espera aqui. Mas aí, pra um cara que se chama Príncipe do Escuro, o lugar dele é bem claro, né? Olha o chute do Liu Kang. Olha o chute do Liu Kang. Ah. Ok, vocês. Vou separar vocês assim. Vem pra cá. Pode vir na moralzinha, precisa acelerar muito, não, senão vocês vão chegar cansados já. E aí ninguém luta, né? Tentáculos, tentáculos por toda parte. Realmente um terror para qualquer pessoa. Vem pra cá também, amiguinha. Torre de 1400 aqui, 1400 ali. 1400 aqui, aqui. Vou deixar umas barricadas fechadas aqui só pra segurar alguns possíveis caminhos que eles poderiam entrar, né? Mines as one! Move in formation! Mines as one! Bring in harmony! Vem pra cá! Set by dragons! Vem pra cá! Move as wind! Dois arqueiros aqui para dar o buff. Dois aqui, vira um canhão pra cá. Vira um canhão pra lá. Vem pra cá, aqui não dá pra fechar ainda. O que você tá indo ali pra frente? Não, não dá pra sair não. Understood! Set my dragon! Terracota, eu vou deixar você aqui na direita. Zalmin pode ficar na esquerda. Vai pegar esse carruagem de caçador antes que ela flanqueie alguém quando a gente tá arrumando a formação, senão vai dar muita bosta. É, deu muita bosta mesmo assim. Eu nem tenho que chegar com uma infantaria onde eu queria ir. Fecha isso daqui então, pra te ganhar mais tempo. Você teria mais que de bônus, né? Não vou gastar essa vocação aqui, eu tenho mais vocação pra usar mesmo. Deixa os fantasminhas cuidando aí. Celestial Fury! My Celestial Decree! E se vocês puderem avançar pra onde eu pedi agora, eu agradeceria. Né? Dá uma harmonia, convergência harmônica aqui. E aí, Reuni, boa noite. Como é que foi de viagem? It is fated.
possível de eu fechar essa. Esse ponto aqui, velho. Não dá tempo não, os caras são muito rápidos, velho. My mind is ready. Defend the realm! Celestial Sorcerer! Cavalaria, por favor, saia daí! Por favor! Dá um buff de dano pra galera que tá lutando aqui. Tem muita carruagem dentro dela. Não entendo nada desse jogo. Cara, é uma guerra, velho. Vermelho inimigo, verde aliado e azul também. Mas só se entender esse jogo do que entender filme de guerra. E aqui estamos invadindo um dos reinos dos quatro deuses do caos do universo Warhammer para pegar a alma do campeão deles. É por isso estamos aqui lutando com demônios do deus do prazer. Ou deus do excesso, sei lá. Título que você preferir. Já pode voltar que deu bom. Acho que foi. Umas carruagens aqui perdidas ainda, os demônios da Leste estão caindo aqui. Ô, bichinho lindo! O que foi? Vai se curar. Opa, aqui não. Aqui vai se curar. But the great book of grudges remains full. Salve. Salve. Muito obrigado pelo resub, Spider. De 7 meses, pelo 12 meses. Só pelo apoio. Gente, peraí, porteiro. Ai, ai. Pronto. Vamos lá, avançar para o próximo ponto agora. Nossa, o ferro fica entrando e saindo do boi, velho. Ah, esse reino aqui é perfeito, como foi isso que ela disse. Merequim, já que estamos invadindo o reino do deus do prazer, nosso objetivo é penetrar nas defesas. É muito bom, velho. E o narrador fala isso, não sou nem eu, velho. Você pode se curar também, que está bem machucado, velho. E de reforço, o que temos aqui? Canhões, snipers, guarda de ar de gosto. Traga. Mas pior que o ferro tava mesmo, entrando e saindo do boi, velho. Esse vai demorar um pouquinho pra chegar aqui ainda. Morra, demonês glorificadas! Liu Kang, Liu Kang, voador do Liu Kang! Cadê o voador do Liu Kang? Ah, dá voadora, mó legal, velho. Infelizmente não tem a voadora do Liu Kang. Senyang's faithful
foi todo mundo, né? Voadores pode ficar aqui, cavalaria espera aqui, vocês vêm pra cá. Vem pra cá vocês, snipers aqui, canhões aqui, vocês aqui e besteiros aqui. Inclusive vou até aumentar aqui a munição de vocês, arqueiros. Já gastaram um bocado já. Minha guarda já voltou também 100%, mais ou menos 100%, né? Ela vai curar, aí ela enche a vida inteira e volta pra metade, eu não entendo isso ainda. Eu acredito que seja bug. Inclusive mandar a escavadora pra curar também. Deixa eu acelerar enquanto o povo vem andando até aqui. O mago fica na direita ali. Aqui na teoria tem quatro caminhos só para eles atacarem. A cavalaria é a mesma coisa, mandei curar e voltou com a metade da vida. Pode fechar aqui. Torre aqui. Fecha aqui, fecha aqui. No Slaanesh, quanto menos flanco você deixar disponível, é melhor. Porque é uma merda. Tem um espaço aqui ainda, faça. Besteiros, vem pra cá. Vai daí, meu filho. Vai tomar um flanco aí bonitaço. Vem pra cá. Zhao Ming pode bater na galera ali depois da barricada. Deixar minha cavalaria perto dos arqueiros pra eles lutar melhor, velho. Para me dar um equilíbrio. Acho que ele vai dar ruim. Esse carruagem, os caçadores passando na esquerda aqui. Nossa, os canhões praticamente mataram a minha barricada inteira tentando protegê-la. Nice. Sai daí, amigo. Apenas saiu daí. Eita, que os bichos passaram pra caralho agora. Meu amigo. Ok, cavaleiros voadores, dá uma força aqui, velho. Vocês, três lanceiros que você deixou os caras passar, é Formation. Dá uma convergência harmônica aqui nesse cara que estão brigando. Jade Lanthus, naturally. Vem mudar aqui contra os diabos da Nash.
Cavalaria voadora, sai daí que tá foda. Dano de fogo pra todo mundo aqui, porque a situação está tensa e dramática. Acabou sua munição, né, amigo? Acabou? Você largou os bichos. Não entendi por que, que você largou os bichos. Realmente não entendi. Joga um debuff em área pra tentar atrapalhar um pouco esse cara que é muito cavalaria do ano passado. Meu Deus do céu. Vai lá pro meio também. Outra situação está tensa no meio, velho. Você pode se curar. Eu vou ter que mandar um cometa aqui. Porque fica com igual louco, não vai acertar tão bem. Vamos um raio, raiozinho. E essa nem é a pior parte dessa batalha. É, acho que no final do jogo, independente do reino que você entrar, é um saco. Mas te sente achado em qualquer estágio. E aqui é só unidade late game dos Slaanesh. Derrubaram meu bloqueio, velho. Está acabando. Por que você abandonou seu canhão, velho? O Torinho tá aqui de boa. Não entendi. Esse cara simplesmente largou o canhão, velho. Volta aí. Porque esses bugaram, velho. Não entendi nada. Nossa, esse cavalo com 3 aqui em volta, amigo. Shenyan's faithful. Move in formation. Bringing harmony. Que inferninho de lugar, velho. Literalmente. Terra do carnaval. Vamos ver se o canhão voltou ao normal agora. Oxi. Amigo, já acabou os ataques aqui atrás, viu? Você chegou atrasado. Não adianta você ficar puto não, velho. Agora pronto, né, velho? Era só o que me faltava. Deixa ele resolver uma treta ali e já volto. Mais tempo pra puxar, meu besteira que eu mandei curar, mais aqui. Grupo 4, você grupo 6. Tá carente, hein, amigo? Deve estar, né? Ainda Slaanesh e tal. Para de atacar o bloqueio, velho. Legal que o ataque do dragão é tipo as espadas da luz reveladora do Yu-Gi-Oh! Ele bate e cai muito espada depois. Quando vocês quiserem, gente, fica à vontade. Qualquer momento. Tá, vou parar de olhar pra vocês, tô com vergonha, né? Parei. Praise the dragons! March in ordered ranks!
Repositioning! É que esse bloqueio é muito bom, velho. Achei que a barricada primeira ia ser melhor pra segurar, mas o bloqueio aqui deveras muito bom pra fechar caminho, velho. Olha os caras aqui rato dando a volta com um monte de cavaleiro, mano. Caraca, amigo. Esse cara é muito rato, velho. Repositioning! E aí, Gamenon, boa noite, beleza? É, pra ver se vocês têm um problema pessoal com o meu bloqueio aqui, velho. Ainda não sei qual, mas tem algum problema pessoal com o meu bloqueio aqui. Destruíram meu bloqueio. Meu Deus do céu, o que tem esse carinha aqui? Guided by ancestors! Shen Yang sends us! Seeking Catherine's bow! Olha lá, meu caro Terracota. Eu vou buffar você, Terracota. Thoughts in harmony! For the Emperor! A galera deles investindo de frente assim é de boa. O problema é que o Vanessa, quando ele investiga, pega de lado ou por trás. Aí machuca pesado, velho. Olha, parabéns quem joga essa batalha aqui com trapaça, porque eu acho literalmente um inferno sem trapaça. Quem joga trapaça aqui tem o selo masoquista de jogador de estratégia, velho. Nossa, vocês podem retomar o ponto que eu peguei. Isso eu não sabia. Porque vem um monte de exército de trás. Quando você vai pegar o ponto 2, vem exército do ponto 1. E eu não tento pegar o ponto 1. Mesmo sem deixar ninguém lá defendendo. Bizarro. Mano, meus canhão tá tudo bêbado, cara. Por que meus canhão largou as coisas, velho? Meu Deus do céu, velho. Tá todo mundo muito louco. Então, a artilharia de Katai, velho. Os projetos de Katai, eles têm um sério problema que eles gostam de ir pra melee. Não sei porquê, velho. Os caras falam, mano, eu quero ir melee. Eu quero ter um canhão, mas eu quero brigar melee. Os caras largam o bagulho, velho. Oxi. Cadê o seu canhão, amigo? Vocês podem vir pra cá sem abandonar o canhão de preferência. Acho que vou deixar os snipers aqui pra pegar a galera que vier desse morrinho. De foguete aqui, um canhão pra cá.
Dois canhão pra cá. Arqueiros. Eu vou colocar vocês. O cara vai vir daqui, né? Então tem que colocar uma galera pesada segurando aqui. Guided by ancestors. Marching as one. Bloqueio, talvez outro aqui, outro bloqueio aqui, 2.400 aqui. Coloca o negócio pro próximo, chama a guarda de Jade. Que foi esperar e voltou com metade da vida também. Pra cá. I hear the heavens. Astromancer repositioning. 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 The courtesan appears. We must kill this demon prince and take his soul. Esse bicho parece tudo, menos uma cortesã, velho. X1 lixo. Tem 21 mil de vida. Véio. É melhor deixar as guardas segurando aqui, mesmo que tenha um bloqueio. E sabemos que não vai aguentar sozinha. Aqui pode fazer outro bloqueio, por forçar eles aí para um lado. Não vai em cima dele ainda, cavalaria, espere, por favor, espere. Vou invocar guarda fantasma aqui pra brigar com esses demônios que tá vindo aqui. Ó, a parte boa é que fechar o lado direito do bloqueio tá fazendo eles vir pra cá. A parte ruim é que tá todo mundo vindo pra cá. Agora pode ir lá, velho. Agora é tacar buff até na mãe aí e arrebentar esse demônio, velho. Vambora. Ela vem pra cá. Ok, tem mais reforços aí. Claro que temos, vamos chamar um Jugo Celeste. Pra dar um apoio aéreo, meu Deus do céu, mano. Os caras passou tão fácil com a guarda de Jade, velho. Não vai subir uma, não. Tinha mais de uma ali, velho. Cacetadas, meus amigos. Os caras passam como se fosse nada. É, isso batendo de frente, hein. Foda, velho. Agora zerou tudo aqui minhas artilharias, velho. A artilharia está ajudando a gente, né? Porque ela está mais ajudando o inimigo, acertando a gente. Essa merda desse bateria de foguetes aí ajuda o inimigo. Olha isso, mano. Os caras. Gente, tem uma. Gente, tem uma linha de frente aqui, velho. De guerreiros de Jade. Parada, fechando o caminho inteiro. Com o negócio da atitude defensiva funcionando. Como que passa. Umas demonés inteiras, sem fazer nada. Chora as feio porque não tá nem morrendo FPS, velho. Caraca, não faz sentido nenhum isso, cara.
Não faz nenhum sentido. Simplesmente incrível, amigos. Ah, foi pro caralho a minha linha diferente dessa, tá louco. Mas eu não posso tirar o... Zhao Ming ali de brigar com o bichão, não, velho. Senão vai ser pior. Mas eu não consigo usar minhas artilharias, porque tá uma zona do caralho aqui no meio. Não tem mais nem como puxar a infantaria aqui. É, estamos naquele ponto da batalha que eu falei, já que eu desisti de tentar entender o que tá acontecendo, porque... Não dá, mano. Nem Sun Tzu explica aqui, velho. Ainda mais jogando contra o Slaanesh, com 500 unidades rápidas. Vamos invocar aqui uma tropa de fantasmas. Ele tá solando o bicho aqui sem nem preocupações, velho. Todo mundo vem defender aqui, velho. Aqui tá foda. Vem pra cá vocês também. Vem todo mundo, velho. Tô nem aí se vocês não estão dando informação de defensiva. Não funciona pra nada, não. Mate eles, Zhao Ming, mate-o imediatamente! Irá cair a qualquer momento. Morre, praga! Aê! Ela tomou uma piruleta no final ali. Muito bom ele cair nesse pouso, velho. Tá lá. Eles estão destruindo algumas construções minhas, acho que é um bloqueio. Véio. Ok. Uf, tá lá a última alma. Pokébola, vai! É, os demônios deixam corpo, eles derretem, velho. Só tem corpo nosso aqui. Só os salteadores do Slaanesh, mas nessa altura do jogo não tá vindo nenhum salteador, é só Demonesa. Porra, a magia única dele é virar um dragão, velho. Como isso não é único? Perdi só duas fantarias. Tá bom. Historinha agora. Wobstone. How does it feel to face death like a mortal? Come closer and I will show you. As you fade, all of your struggles, sacrifices,
Your victories and labors were for nothing. I will not be so careless with your power. Essa frase é engraçada se você tinha jogado com o Slave. Last breath cursing your name. Não, esse aqui é o Urson. O Urson é o deus da facção de Kislave do jogo. É um urso. Finally. Gods of Chaos! The God Bear is dead! Gather Urson's power. Bind it to me. My godhood will be forged here on this throne. One by one, I will kill the gods and harvest their strength. All will be mine. A new deity will soon ascend. Belakor, the Chaos God of Shadows. But his transformation will take time. There is still hope, whilst Urson's power is not consumed. É, amigos. Belakorzinho sinistro. A cinemática do jogo sempre foi assim, Torrão, né? Sempre foi como se fosse um quadro com um frame parado. E aí só fica a arte ali no fundo e os caras falando. Sempre foi assim a temática do Warhammer. Né? Não é nem questão de economizar em cinemática. We have the final soul required to illuminate the path of the Forge. Yet events overtake us, great one. The God Bear is dead. Eu também acho muito foda, velho. Não tem nada pra reclamar, não. And reality itself can no longer be contained. Rifts tear through the veil. And demons flood the mortal world. This was always part of Belakor's plan. He ascends to godhood. There is no place for us in his grand vision. He must be stopped. Tô falando que nos dois as facções tinham quatro cinemáticas únicas, agora só tem dois. Bom, você tem uma facção, uma cinemática única pro começo de Katai, Kislev, Nurgle, Khorne, Slaanesh, Tzint, Ogros. São seis, só no começo. No final, imagino que também são seis, porque tem uma pra cada um, na teoria. Cada cultura. The Iron Dragon. Agora da história não tem como você mudar, é a história do Belakor, velho. Como é que você vai fazer? Ah não, quando você jogar de Kislev, a história do Belakor vai ser B. Quando você jogar de Katai, a história do Belakor vai ser C. Não, é a mesma história, é o mesmo cara, velho. Como é que você vai mudar? É bem diferente de você estar contando a história de Kislev, de Katai. Porque o antagonista é o cara, velho. The Celestial Blacksmith. Não é seis, não? Porque junta Katai e Reino do Oriente do Ocidente, né? Pior que eu acho que vou ter que me repor antes de fechar essa fenda aqui, velho. Embora tenha um monte de herói pra fazer isso. Where is my lab? Ah, é, tem o Yuri, exatamente. Tá, aqui eu vou colocar. Deixa eu ver. Acho que mais dois Jades, velho. Aí vamos fechar agora essas fendas aí, porque vai dar merda pra caralho, meus amigos. Então vem pra cá, fecha isso daqui. E assim que der, vamos lá enfrentar Belakor. Fecha isso daí. Nem parece que eu tenho um exército posicionado em cada lugar que tem fenda, né? Porque eu não sou louco de não ficar preparado pra isso. Nascer 50 exércitos do Belakor nas minhas costas aqui. Deixar a fenda explodir? Por que que eu faria isso? Astromancer of the Celestial Court. Alchemist of Shangyang. Vamos sair pra cá. Spreading secret wisdom. Só vou deixar aquela ali da esquerda que é que eu vou usar pra passar a cruzar o Ming. Acho que você chega lá antes. Astromancer of Grand Cathay. Esse
Esqueci alguma? A da direita eu tô indo fechar. Tem essa aqui no meio, que é na tela dos anões, que provavelmente eu não vou conseguir fechar a tempo. Mas aí eu torço pra que eles consigam brigar. O importante é não ficar nascendo exército no meio da gente, velho. Fora isso, dá pra aguentar. Acho que não esqueci nenhuma, não. Ok. Nosso herói subiu de level, level 31. Pode colocar... o raio melhorado. Marechal. Vamos atacar aqui as cavernas de gelo de Ymirdrak. Vitória acirrada. Eu tenho bastante coisa pra atirar em vocês aqui, ogros. Então... tem que dar poucas baixas, né? Mas vamos lá, vai. A Fenda não para de nascer exército não, velho. Você pode ir lá retomar a terra, não adianta nada. Tá, vamos atacar daqui, porque aí eu consigo atirar desses dois lados. Vocês dois aqui. Aqui. Grupo 1, grupo 2, grupo 3, grupo 4. Vocês aqui no meio. Os anões do lado. Grupo 5. Sorceress Outcast. Faltou puxar você aqui pra cima, hein? Desculpa aí. Só acho que eles deviam mostrar um ponto de vista de cada facção como no segundo, mas no começo da campanha é literalmente isso, Tom. Você vê porque cada facção tá fazendo o negócio desse. É literalmente você está assistindo o ponto de vista de cada um. O negócio que tem no 2 tá aqui, velho. Não é igual, obviamente, porque não é o 2. Black, muito obrigado pelo sub, velho. Valeu pelo apoio. Não sei porque meus canhões não querem atirar aqui. Tá fazendo charminho pra variar. A torre dele já foi, agora eu torci pra galera realmente atacar aí, né? Deixa só um de vocês aqui, só um. Aqui. Apoio porra nenhuma, te odeio, caralho, velho. Fala que deu sangue, fala que me odeio. Aí é foda. Infelizmente virou crime fazer conteúdo, né, velho? Atire, canhão! Meu Deus do céu, você tá com atirar à vontade, velho. Não sei porque você para de atirar nada. Tem uma coisa com esse sniper aqui, ó. Os caras não atiram, velho. Parece que esse atirar à vontade aqui é... sei lá, tá ativado, mas não tá. Não sei, velho. Tá, vai vir os reforços deles aqui daqui a pouco. Vai ser um pouquinho chato, mas... só tem que machucar o máximo que a gente conseguir aqui. Atirando mesmo, que eles não vão conseguir fazer nada com isso aqui, velho. Posso deixar aqui umas guardas de jade pra trás, qualquer coisa. Aqui. Pra mim o 3 é a mesma coisa do Vortex, velho. Cada facção tem um motivo por que quer pegar o Vortex. No 3 cada facção tem um motivo por que quer pegar ou salvar ou destruir o urso. E é exatamente igual o 2 nesse ponto, velho. Não tô entendendo a reclamação do Torrão. E a narrativa do 3 é até muito melhor que a do 2. Ué. Tem uma torre atirando em mim aqui e eu não consigo ver a torre. Aí é foda. Torre invisível, mano. Na real, vocês dois atiram aqui nessa torre, né? Pode continuar atirando aqui. Subordinate
It's only 10 dragons! Cannons! Order and balance! Harmonious rock! Hold in command! I must march without fail! The path is set! Mas é o que eu tô falando, Torrão. No 2, quando você vai fazendo cada ritual do Vortex, você tá vendo o que acontece quando você faz mais um do selo lá do ritual, como foi assim. Mas nesse aqui eles estão contando a história do Belacor. E não tem como você diferenciar a história do Belacor para outra facção, cara, não faz sentido isso. Não, Belacor para Kislevia é diferente, porque Belacor para Katar é diferente. Faz sentido, cara. Você tá contando a história do Belacor, não da facção, velho. Ele é o antagonista da campanha. Como é que você vai mudar isso? Eu acho que eu vou tentar avançar aqui. Pra gente usar esse gargalo aqui do... dos reforços. Cara, é que na história do Warhammer 3, quem tá vendo esse negócio do Belacor é o Conselheiro. Ele tá vendo isso através do livro que ele tem, lá o Tomo das Sinas, que você vê no começo da história, quando você abre o jogo. O que ele fala pras pessoas, dos senhores aqui que ele tá ajudando, é só o seguinte: o Urson tá morrendo, vamos fazer alguma coisa, eu só quero uma gota de sangue, abraço. O resto do bagulho, ele mantém pra ele, velho. Não, essa aqui é outra facção já, Black. O dele eu já acabei. Ponta ali, velho. Dragon crossbows! Shen Yang sends us! Repositioning! Quero usar os anões na frente aqui, né? Porque os anões eles gostam de matar coisas grandes. The Celestial Faithful! Eat up! These is the dragons! Iron Hail Gunners! Thoughts in harmony! Will of the Dragons! Set by Dragons! Iron Hail Gunners! Move in formation! Jade Warriors! É, mas o que a gente tá falando aqui é da história do passado do Belacor. Dragon God! Isso aí ele guarda pra ele mesmo. An advantageous position! Defenders of Cathay! Marching as one! Tá, vem pra cá, pega esse ponto. Eu vou colocar aqui um jogo, uns caras pra ajudar aqui, não pegar esse meio nosso. Pega eles, estão pegando no ponto aí já. Dá um buff aqui pros caras. Tá chegando gente aqui, hein, meu amigo.
Mano, alguém conseguiu mudar o tamanho das unidades do jogo pra grande, velho? Eu não queria ficar jogando um. Eu joguei o 2 inteiro no grande. Eu mudo pra grande e não muda nada no meu jogo. No mind sharper! Take him for this end! The dragons chose me! Nossa, usar o negócio de aumentar a velocidade não muda nada. Só ficar aí segurando esse ponto pra mim agora. E a situação aqui está tensa e dramática, velho. Ponta que tá foda de pegar. Deus com apoio ali, os anões já sofreram um pouquinho. Mano, minha artilharia, velho, eu juro. Esse atirar à vontade da artilharia não tá funcionando, cara. Eu juro que não tá funcionando. Você posiciona, tá marcado atirar à vontade e eles não atiram. Meu amigo. Guided by ancestors. They will perish. Harmonious wrath. Attack in unison. And Xinyang's faithful. Fazer esses gnobra correr pra ajudar dando tiro aqui na direita, velho. Nossa, cavalaria chata vindo aí, velho. Mais uma saraivada eles correm. Se a galera atirar, né? Tá, eles correram, show. Caraca, os anãozinhos aqui. Aguentaram, hein? Aguentaram bem, amigos. Grandes barbas longas. Queria recrutar matadores dos entrepostos dos anões que eu fiz, mas não dá, né? Tá, vamos. Eu não queria ocupar, eu acho. Seja meio boss pra mim. Vou pilhar. The Lord Magistrate stands. Aí vamos voltar pra cá. Advance. Show de bola. Vamos colocar aqui agora essência feitiços. Que mais? Mas que não me ajuda em nada. Liderança é interessante, já que você tá aí de cima só liderando o balãozinho. Tem lutação de chumbo. É, a ideia do Mega... acho que é Immortal Empires, né? É Impérios Imortais, o que vai ser o nome da campanha, pelo que tá especulando aí. Nessa campanha do Impérios Imortais, o Archeon vai ser o protagonista e realmente vai ser a história do fim dos tempos. Na teoria é isso, até onde eu sei. It benefits the Empire. Tá, vamos estourar esse acampamento deles aqui. We are order. They are rebel. Beleza. Putz, tudo aqui é ruim pra mim, velho, pra pegar. Não dá nem pra fazer um posto de reposição aqui porque eu não vou repor nada. É literalmente ficar segurando essas regiões, velho. Pros caras não passar.
Quem tinha que vir aqui era o Exército dos Anões, velho. Mas estão recrutando ali. E não tá lá essas coisas não, velho. Tem a fenda que abriu aqui atrás da gente, né? Vamos ter que voltar aqui pra fechar ela. Vou já mexer. Agora gastar o dinheiro nas cidades, então. Tem que tirar aquele atributo lá Nash urgente, velho. De tirar menos 20 da ordem pública aquilo ali, vai me ferrar, velho. Inclusive aqui, Zanshi. Pode colocar de segurar a corrupção aí, né? Vai que você precise. Não tem mais nada que eu vou construir aí. Pode melhorar esse aqui de controle, esse aqui de renda. Esse aqui não vou fazer nada. Ok, ok, ok. Rebelião iminente aonde? Na planície de Zar, né? Então de boa. Essa província aqui, nenhum lugar tem a parada de tirar atributo. Aqui tem Taizu e na pastelaria e em Shangyang. Provavelmente eu vou esperar em Shangyang então. Inclusive não sobrou movimento pra você ir vindo pra cá não, velho, porque eu realmente preciso ir pra lá no turno seguinte já. Senão eu vou perder muito tempo e começar a spawnar exército de Belacor aqui, vai ser uma dor de cabelo do caralho, velho. Preciso fazer mais algum aliado aqui enquanto isso. Pra conquista de 10 aliados. Zulfur tá interessado, cara, cara que tá interessado. Desculpa te extorquir aí, viu, Hungria? Aqui você acompanha negócios, né, velho? Eu tô com quantos até agora? 7. Preciso de mais 3 aliados militares. Acordo comercial. Olá, Boris. Quanto tempo, hein? Empire's blessings. Yes. Pacto de agressão não dá. Falei tudo certo. Acho que até o final da campanha eu não vou conseguir confederar com a Miao Ying ainda. Realmente não tá afim, né? Passa. Zeng tá fazendo uma contagem de cidades, literalmente eles colocaram o mapa do Immortal Empires inteiro dentro do mapa do Immortal Empires. Top! É isso que eu quero. É isso que eu quero, só que a região da Arábia, ela, se é a voz do sul, eu gostaria que ela não fosse, seja lá o que ela era no Impérios Mortais, porque era bizarro. Não, mas veja bem, se a gente pegar aqui e contorcionar o mapa em 4 dimensões, o Krogar está lá no outro lado, a Arábia tem 2 cidades, falei, mano, que é isso, velho? Lugar gigante, minúsculo. A Lustre, então, meu amigo, jogava com a Lustre, qualquer personagem que começava na Lustre era uma dor, porque não tinha espaço pra nada. E surpreendentemente era um dos lugares que mais demorava pra andar. Western provinces bid you a warm welcome. Pois não, meu caro Chameleon. Melhor que o nome dele é Chameleon, e Chameleon é tipo camaleão em inglês, né? Muito bom, velho. Ele tá pedindo pra entrar em guerra com uma facção de ogros aqui embaixo, velho. Tem acho que 2-3 cidades. Me pagando 2.100. Ah, cara, o que é mais um ogro na minha vida, né, velho? Nossa, pra que fazer isso, velho? Todo esse trabalho. Só esperar que chega, velho.
Legião das Sombras. Cadê meu mod para jogar com a Legião das Sombras no turno 1? Eu tô torcendo pra aquela rebelião ali, viu? Tirar a cidade do passaralho. Quem é você? Ah, é aquela cidade lá embaixo, né? Pode devastar aí, eu não ligo não. A cidade aí está condenada. Chega de andar. Um ogro andrívoro velho, mas surpreendentemente astuto, solicita uma audiência. O enxado mercenário fez muitas viagens e pode aprender as estratégias de muitos grandes exércitos. Ele está farto de peregrinar. Então está disposto a compartilhar todo esse conhecimento pelo preço mais alto que conseguir. Recrutar o ogro como servo, alimentar o ogro. Recrutei ele aí, velho. Caraca, já apareceu o maluco aqui, cara. Meu Deus do céu. O cara só tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 moedor de almas. Parece balanceado pra mim, velho. Parece extremamente balanceado. Alguns diriam que não, mas eu diria que... Como é que eu vou repor meu exército agora? Deixa eu ver, a guarnição daqui... Pior que a guarnição talvez até segure, velho. Realmente preciso tirar esse tributo e ainda não vou chegar em um turno lá, velho. É difícil, difícil. Pior que não tem nenhum exército perto aqui pra auxiliar. Tá todo mundo ocupado com alguma treta. Mas acho que vou deixar os anões trilharem um pouco aí o próprio caminho, velho. Porque senão vai ser foda, velho. Galera da mulher não vou tirar. Será que eu tenho que bater com eles no Miao Ying? Que é um exército realmente difícil pro que eu tenho aqui. Embora tenha projeto perfurante pra acertar eles, né? Ah, vambora, né, velho? Não é como se tivesse muita opção mesmo. Agora dá uns minutos de paz aí pela cor. Se for possível assim. My domain. Mine. Outcast sorcerer. Outcast sorcerer. Mas é aquilo que eu falei, tá ligado? Essa mecânica de fendas é legal e tal, é divertido de você ter aí as hordas do caos realmente vindo de um lugar que você consegue enxergar de onde eles podem vir, né? Você consegue impedir eles de virem, mas é um negócio que me incomoda muito desde o Vortice aí, que é os caras atrelar a dificuldade com ficar spamando o exército sem parar full stack, né? Spamando full stack em cima de você o tempo inteiro, cara. Isso não é bem o jeito que você faz pra aumentar a dificuldade da campanha, né? É fazendo a máquina ser esperta. E isso é o mais difícil, mas a parte fácil é você fazer nascer um exército do nada do seu lado. Aí. Qualquer um. Você pode ficar aqui mesmo, vai. Já mandei o outro ali pra baixo. Mandei, né? Próximo turno ele chega lá. Provavelmente vai nascer um exército antes dele terminar de fechar. Terras fluviais, pode melhorar esse daqui. Tem coisa pra melhorar aqui ainda? Muralha em Nongsheng. Existe um grande bastião que impede qualquer fenda ser gerada dentro de Katai na lore. Aí no jogo toma ali dentro de Katai. Então, né, velho? É igual o bagulho do Vortice lá, do 2. O Vortice serve pra segurar as forças do caos. Aí nasce o exército do caos no meio do Vortice. Tipo... O quê?
É meio meme isso com a sua cara. Marechal, deixa eu ver onde posso levar ele. Acho que eu vou fechar essa fenda aqui atrás. Já ajudei muito com esses ogros aqui, velho. Os anões tem que se virar um pouco também. Pelo menos nessa reta final aí. Acho que é isso. Deixa eu ver aqui no... nos acordos, posso fazer alguma coisa. To war. Storm Dragon. In charge. A bússola tá no quê? É, tá de boa, tá de boa. Pode deixar exatamente assim mesmo, eu tô sem caravana? Vamos mandar, deixa eu ver. O Digo eu mandei agora há pouco, vamos mandar. Xin Jinping? Não, vou mandar o Helrin aqui. Helrin vai pra... cá. Pra Novichose. Beleza. É, a facção do Yuri mamou completamente, né? Consegui expandir nada nessa campanha. Mas não dá pra culpar, né? A facção dele é um lixo no começo. O cara tá preso na capital, ué. Será que quando você não joga com ele, ele começa sem cidade também, igual é quando você escolhe pra jogar com facção? Porque fazer isso com a máquina é foda, velho. Sacanagem, você tá recrutando guerreira não ainda, essa altura da campanha, amigo. Ah, ok, não sei onde o Ungrim tá pensando em ir, mas boa sorte aí. Meu amigo, imagina a máquina lidando com esses heróis do Belacor, no final do jogo. Você tá doido, só moedor de almas, duração infinita de fendas. Vai vir uma todo turno, praticamente. Toda hora aí com esses 9 moedor de almas. Como que a máquina vai matar essa porra, velho? Não, guerreira não é bom, mas se você tem barba longa é bem melhor, né? E ele já consegue usar. Ah, oh, o Tzarka, mano. Tzarka é o demônio lá do Malus, velho. Não sei por que eu tenho um nome aleatório gerado de Tzarka no jogo. Meus amiguinhos anões não vão conseguir segurar as montanhas ali não, velho. Eu fiz minha parte, expulsei todos os ogros, velho. Agora se os caras não constroem guarnição no tempo que eu dou a cidade pra eles, aí não tem nada que eu possa fazer.
Finalmente tá a casa ali em cima. Adeus. A rebelião tava ali. De novo apareceu Fenda, amigo. Chato! Muito chato! Foi um turno, velho. Um turno de duração e... Oh, toma mais Fenda. Forbidden Elixirs. Rotting a root. Alchemist of Shangyang. Acolyte of Shangyang. Pô, o Santizinho subiu aqui, hein? Tá aparecendo as bizarras no chão já. Some daqui, meu. Astromancer of Grand Cathay. Ok, Zhao Ming, seu exército tá uma bosta. Praise be to the Iron Wind. Sendo bem legal assim. Find me in vem the pra forge. Cá, acho que um turno você repõe todo, show de bola. Talvez perde o atributo mais chato aí, que é o que dá menos 20 de ordem pública, né? Que é esse realmente é foda, acho que deu um exagero. Ok. Aqui vamos fechar essa fenda. Reunir o povo em Katai ali. Reagrupar pra batalha final. E também pra proteger a gente das fendas, né? Dá pra ficar aqui com três exércitos no meio das montanhas. Sem pensar na nossa cidade. Acho que falta fazer só um herói ficar level 30 pra fazer a conquista, que é pegar 3 heróis level 30. It shall be effortless. Fecha a fenda aqui. Make your ancestors proud. Shogun Lord reporting. Erect agora volta pra cá. Agora a corrupção vai voltar a cair. Tá difícil segurar essa bronca. It is mine by blood right. Lubu. E por aqui. They will suffer elemental wrath. Vou assassinar esses heróis para eu ganhar level pro herói. My calculations were fracasso. Você não é tão bom assim, herói. Melhor isso daqui aumentar a renda. Aqui em Pomei. Faz esse daqui. E esse daqui. Aí o equilíbrio mantém. Pode melhorar esse negócio aqui. Por favor, Zalming, perde o atributo ruim no próximo turno, cara. Eu já vou atrás do Belacor. Por favorzinho. Aí eu fecho essa fenda aqui também. Todo mundo fica feliz. Aí vai ser um grande dia. What? The Empire. On. Miao Ying. Mas como é que a Miao Ying é força 9 com uma fucking cidade, velho? Não é possível. Ela tem 3, né? Pô, não tem nada ali, velho. Eu sou força 1 e tenho 47. Vou parar de fechar a fenda que tá na cidade dela ali, ver se ela confundera comigo. Olá, Kogaf. Falando em Kogaf, agora que o Helion voltou, a gente pode tentar animar o co-op aí de 8 pessoas. Né? Não sei se vai ter 8 pessoas, mas...
Heorin tá na live ainda? Heorin, alô? Ah, eu tô fazendo live? Justo. Espero ele terminar a campanha dele lá também. Co-op desse jogo aqui mesmo. Esse jogo aqui ele tem agora um gameplay de até 8 jogadores, antes só era 2. Aí agora são 8 jogadores com turnos simultâneos, cada um controlando uma facção e na batalha cada um controla o lado que quiser. Seja inimigo ou aliado. Aí dá pra confiar muito mais nos aliados com um jogador controlando eles do que com a máquina fazendo decisão boa. Podia despawnar esses exércitos aí desse Círculo de Lanete, né? Não tem mais ninguém lá. Só tava eu. Já peguei a alma, vazei. Faz sumir tudo. Pelo amor de Deus, hein? Acelera aí, meu. Ok. Isso aí pode devastar. Ah, eu acho ok até pra 8 pessoas. Depende do jeito que você quer fazer gameplay também, né? Aí, removeu. Muito bom, velho. Nossa. Não é removeu tudo, mas já dá uma força do caralho isso aí. Ainda tô com liderança menos 15, nem tanto. Porém, eu vou com essa liderança menos 15 mesmo, porque eu sou louco. Então, salvar aqui. Vamos lá pegar o Bela Corvin. Fire and metal! Através de direção à Forja das Almas, eu acho que o pastor ia falar alguma coisa, só não lembro se ele fala, mas só para garantir. Vou baixar a câmera aqui. Entrar na fenda. Lord of the Jade. Tá, ele não falou nada, então tem que esperar mais um turno ainda. Sobe a câmera de novo. Observe my orchestrations. Observe my orchestrations. It shall please the dragons. Kairos, Kairos, vai tentar pular pro outro lado, né? Malandrinho. Fazer, né? Eu já mexi todo mundo. Só ver aqui o óculos diplomacia de novo, né? Ficar de olho. Preciso de aliados militares, mas tá difícil, velho. O Calfran não gosta nada de mim, eu bati um monte de gente aí. O Calfran não gosta de mim, velho. Foda agradar o imperador, né, velho? Ó, o chão tá cagado pra caralho. Já pode fechar essa feira aqui, gente. Já passei, né? Secrets and potions. Já passei nela, então foda-se. Alguém subiu de level aqui. Pode colocar aqui. Beleza, e passa. Essa campanha eu vou acabar depois da batalha do Bela Cor, igual eu fiz com a do Yuri.
Mas assim como a do Yuri, eu vou deixar o save em aberto para eu fazer as conquistas dela depois. Mas no ritmo que eu tô jogando aqui, eu provavelmente vou acabar de jogar com todo mundo antes de lançar os mods, velho. Eu não queria fazer isso, velho. Vou tentar dar uma enrolada. Minha caravana foi atacada pela Maré dos Prazeres, é foda. Véio. Sai fora, velho. Zarnagrund vai cair agora, não tem problema. Aqui eu nem sei onde tá atacando, ah tá, na lado direita. Beleza. Decreto de festival. A nobreza de Katai vive em opulência graças ao trabalho diligente da plebe. Nada mais justo que retribuir o tamanho esforço. Faça um banquete com a melhor culinária de todo o Império Celestial. Controle mais 4 para todas as províncias. Essa plebe. Beleza. Vamos lá, Zhao Ming. Empires forged, demons slain. The realm of chaos endured and mastered. The time has come to fulfill the final part of the pact. The spirits imprisoned in the Tome of Fates, now untethered. They combine into a single light, casting a shadow as they journey to the forge. Where shadows fall, we shall step. A bridge revealed to the Forge of Souls. Belakor is on the verge of godhood, but he has not ascended yet. What he started, we will finish. Destroy him and claim the spirit of the Bear God. Top. Belakor! Nossa, a diferença de tamanho do Belakor pro Zhao Ming. Vamos lá, né, meu querido? Você tem pouco Soul Grind, acho que tem pesado demais, velho. I sit upon the precipice of godhood. You have the gall to believe that the bear's carrion is yours. Come then, try and take it. Estou indo, Belakor. Só um segundo, velho. Só deixa eu arrumar as primeiras aí eu vou. Véio. Praise the dragon! Shaper of iron! Dragon Guard! Dragon Guard! Praise the dragon! Celestial Sorcerer! Dragon Guard! Me parece que tá faltando alguém, mas meu exército tava com 20, então eu tô confuso, mas enfim. Praise the dragon! Vocês aqui. Aqui. In Father's name! Grupo 4, grupo 5. Stone and steel. Die! Let battle commence. It pleases the dragon. The iron dragon. Voador do Liu Kang, voador do Liu Kang. Ah, é. Ainda era voador. Caraca, mas ele deu o chute do. Do cara do Tekken aqui, mano. Avança pra cá. A barra tá limpa, velho. Vou
this. Desistem, pesteados, logo. Azir, show the way. Wise indeed. Lord of Shanyang. Seeking Cathay's foes. Maintain. Torre aqui. Vamos bloquear o caminho aqui. Deixar dois guarda-jade aqui nesse lado. Vou bloquear esse caminho também. Tô vendo mais nenhum lugar aqui. Torre. Tem outra ali do outro lado também, mas dá pra colocar nada ali agora. Vou deixar um aqui na frente do bloqueio, outro aqui na frente desse bloqueio. Três arqueiros aqui, um arqueiro aqui. Pra ajudar a galera com o Wing Yang aí. Mago pode ficar aqui, Zhao Ming por aqui. Wind and fire! It is fated! Move as wind! Store and steal! The dragon's ask! Bringing harmony! Agora faz do outro lado aqui. Cadê? Aqui. Com a minha cavalaria pra executar o tiro dos caras aqui, eu acho que é isso que vai acontecer. Tem uns incineradores X-Int ali, quero que você acerte eles. Repositioning for Cathay. Pousar aqui não, porque já tá todo mundo morrendo. Eu do outro lado ali, no entanto, ainda. Agora eu preciso acertar esse incinerador aqui, gente. Atira aqui. Esse treinador não dá pra brincar, esse bicho é extremamente forte. Move in formation. Deixa eu buffar até a armadura das minhas copas. Fica tankando ali de frente. Vou dar munição pra todo mundo aqui, os arqueiros. Vem pra cá vocês, galera, voadora. Tô focando meu herói aqui. Eu quero ver passar alguém aqui, amigo. Piruleta? Mas é pesteado voando. Tá, pode fazer outro bloqueio aqui. Estaremos mais aqui depois mesmo. Anything for Cathay.
eu lembro que não tinha ninguém. Então a gente pode colocar os canhões aqui. Aqui. Aí fecha só essas subidinhas aqui. Usar o Ming de um lado, vocês aqui. Nossa, estão vindo aí de trás, ignora agora, né? Senão a gente não vai andar, velho. Uns cachorros ainda aí. Tô reparando o book se você tá em harmonia magia, que é como os canais leitos para Bastião não aparece. Não. Nem vive. Vocês vem pra cá. Volta pra cá como estava fazendo. Se esse cachorro deixar eu andar, seria muito bom, velho. Tá difícil. Carente por atenção aqui, cara. Só vai, gente. They will perish. Mais um cachorro. Celestial decree. Stone and steel. March in ordered ranks. The Emperor's will. Seguimos matando todos os cachorros aqui. Até que a gente consiga chegar no ponto ali, senão fodeu. Pode buffar mais dois desse aqui. Se eles tiverem bem tanques, quero ver quem segura. Acho que dá pra começar voltando aqui, gente. Vou dar os cachorros um pouco aí. Vamos voltar, deixa os cachorros aí. Já pegar o ponto, começar a nascer um monte de gente aqui atrás, vão ter como fugir. Jade Warriors! Acelera o passo aí, gente. Vou jogar uma curinha pra vocês. Esses lutaram bravamente ali na frente, velho. I hear the heavens! Dragon Guard! With infinite pride! The Celestial! Pegamos mais torres aqui, aqui. Dá pra fazer um bloqueio aqui atrás, então a gente não precisa se preocupar. Torres aqui, aqui. The Celestial Faithful! Hunting down villainy! Whatever is. Vamos lá, vamos lá. Sent by vamos aqui. Shen Yang sends us. Você aqui. Naturally. Até poderia fechar aqui, mas pra mim compensa mais ficar lutando em high ground. Mas vou fazer um bloqueio mesmo assim. Jade Warriors. Aqui também. Aí muda o ponto de reforço. Opa! You built an empire to sustain this futile quest. That is the first thing I shatter after my ascension. As I feast on Ursa's power, my soul grinders shall feed on yours. Relaxa aí, Belacor. Sacrifice themselves.
Relaxa aí, não precisamos tomar nenhuma ação desnecessária. Seeking cafes, foes. We obey. Vamos ali dar uma força ali. Eu vou invocar esse cara que tá ajudar a bater neles. Nossa, isso aqui vai machucar. Vou invocar outro aqui enquanto a gente invoca ele na direita. Praise the dragon. The celestial faithful. Deve ser suficiente para segurar essa galera toda aqui, velho. Buff geral, dano de fogo geral. Acho que eu ia deixar vocês aí para aí mesmo. Estão destruindo essas torres. Eu sei, isso aí não vai ser suficiente pra gente matar eles, né? Dragon Crossbow! Immediately! Defend the realm! Restore! Vou ter que ir lá fora mesmo, né? Da galera do reforço lá fora, que aí é de boa. Acho que o demonhão tá apanhando. Oh, demonhão, costume. A Terracota tá apanhando bastante aqui, velho. Porra, bicho, os caras destruindo todas minhas torres, esses horrorosos aí, velho. É foda. Esses bichos que não sabem jogar Tower Defense não tem graça. Never conquered! Sent by dragons! Praise the dragons! Dragon guard! Move in formation! Eita aí, Zalming, você tá forte pra caralho, velho. I will. Só tô tentando passar desse Sogrind que tá aqui. Sem abrir minha formação, senão aí vai ser muito pior. Inclusive pode jogar um buff nesse cara que tá brigando aqui, ó. Tá uma briga tensa aqui, velho. Esse projeto ajudou os caras. A última invocação eu não queria usar agora, mas boa parte do Soul Grind tá tudo aqui, então. Terei que utilizar. Vem pra cá ajudar aqui. Celestial Fury! Attack in unison! Mais a gente tem aqui minha cavalaria que voltou. Você estava no grupo 5. Canhões, grupo 3. Atomize them! Celestial Fury! Restore order! They will perish! Alchemist! Tá, um monte de coisa escorreu, tem um gigante aqui ainda. Stone and steel! Jade Warriors! Vou deixar um de vocês bem paradinho aqui, velho. Eles estão saindo dessa boca aí. E dessa aqui também. March in ordered ranks. Dragon Guard. Guided by ancestors. They will perish. Isso aqui tá azedando, hein, velho. Muita gente aqui, velho. Move as wind. Understood. Sai daí que a coisa vai ficar feia agora. March.
clashing as one! Defenders of Cathay! Seeking Cathay's foes! Cavalry! Fight as one! Wind and fire! Defend the realm! Thoughts in harmony! Tá vivo aí essa desgraça de Soul Grind, meu amigo. Achei mortal, cara. Eu queria fazer um exército com 47 dele, velho. March in ordered ranks. Tá bom, munição de todos meus arqueiros. Vamos renovar. Mas não vou gastar nesse bicho aí, não, velho. Vou guardar pra lá pra frente. Anything for Cathay! Ué. Repositioning. Repositioning. Estamos bem, estamos bem. Você não tá tão bem, volta pra se curar. Você, eu vou fazer armaduras, Zalming, pra brigar com o Belacor, você vai precisar. Sent by dragons. Never conquered. Naturally. Os caras realmente são todas minhas torres, mas com meus canhões não atirando não ajuda, não ajuda muito. March in ordered ranks! Not here, then let us forever! Bringing harmony! Yes! A bold strategy! Por que você não morre? Pronto, Soul Grind foi todos. Ainda bem que vem todos no mesmo lugar. March in ordered ranks. Guided by ancestors. Repositioning. Take lancers. Vazemos, vazemos. Warriors with infinite pride. Grupo 6 aqui do reforço. Guided by ancestors. Fazer uma coisa pra puxar. Minha guarda Jade que voltou. Minds at one. With infinite pride. Sun Yang sends us. Cavalry. Repositioning. Está 1%, mas eu derrotei todo mundo que estava aqui. Vê se as torres terminam o trabalho aí, né, velho? Acertar todos os glorificados aí. Não dá pra conseguir minha torre de novo. Será que você é o escolhido que não quer ser eliminado? Vou confiar que esse cara aqui é o último, vamos ver. Aquela espadinha, espadinha. Whatever is required. Não era o último. Caramba. Crossbowmen. Shaper of Iron. Cavalry. Move in formation immediately. Não tem nada aqui, velho. Matei tudo. Nem passa a galera aqui ver se resolve, né? Porque senão bugou. Aí é pior dos casos. Tem que rejogar essa batalha aqui, é uma dor. Vai se recuperar enquanto isso vocês, vai. Enquanto tentam entender o que tá acontecendo aqui. Jade Warriors,
conquered! Move as wind! For the Emperor! Wind and fire! Thoughts in harmony! Sent by dragons! Let destruction reign! They will perish! In Father's name! Ah, tá aí, todo mundo atirando nele já. Eu vou até repor o monstro de vocês de novo, porque vai acabar com certeza, até a gente matar tudo isso aqui. Se é que tem algum fim, né? Que não vai parar de vir, na teoria. Então falta um horror rosa. Não sabia disso não, mostrava. Então tem que ser um desses que tá aqui atrás, velho. Horror rosa. Tirei nele, foda-se. Pior que eu nem matei a unidade, mas deu 0% agora. Vai entender. Eu atirei nesse aqui, que é um horror rosa. Mas... o gente do Belacor abriu o portão pra mim, né, velho? Senjak Sensos! Guided by ancestors! É, vem pra cá os canhões, vem pra cá os besteiros. Ali vai ser difícil de usar magia de alvo, então eu vou deixar você na forma de dragão. Pra gente poder começar batendo Soul Grinders ali. Se bem que vai vir gente daqui, né? Só deixava alguém bloqueando esse portão aqui, velho. Mas não dá, porque vem gente de todo lado, velho. Esse lugar, esse aqui é a pior pra defender, véio. É muito ruim mesmo. Aí eu não consegui recuperar meu outro voador. Brigar com 47 Soul Grinders agora. Crossbowmen! Repositioning! Minds as one! Guided by ancestors! With joy! Master of Azir! Pior que parece que esses Soul Grinders nem estão atirando, velho. Ah, ele está me bombardeando muito antes de eu chegar aqui, velho. Fazer deixar uma guarda jade em cada uma dessas entradas das que eu tenho. Uma de vocês aqui, uma de vocês aqui.
guided by ancestors. E warriors. Acho que faltou você pra cá. Ordered ranks. Wing fire. Faz uma coisa errada, velho. Você fica aqui. Os caras vão pro final e me buga, velho. Porque com a estabilidade você vai pro final, velho. E aqui. Aqui. E aqui. Agora deve estar certo. Embora eu gostaria muito que vocês ajudassem de canhão, acho melhor vocês ficarem virados pra onde está vindo as hordas de demônio, né? Cheguei meu outro voador. Obviamente vocês já nem devem lembrar da ordem que eu dei, porque vocês têm amnésia, assim como eu, né? Tá, um conseguiu chegar lá. Este já tá no lugar certo. Falta alguém aqui. Deixa eu organizar essa bagunça aí, pode vir pra cá, velho. Duas guarda-jade aqui na frente, dois de vocês aqui. Um de vocês aqui. Aqui. E por enquanto é isso. Essa batalha dá pra salvar no meio, porque deveria deixar, né, velho? Pela duração que ela tem, cara. Uma sacanagem deixar se salvar no meio disso aqui, velho. Chama dois terracotas. Eu acho que bloqueio também é o esquema, hein? As laterais, assim você não tem que se preocupar tanto. Pelo menos por um tempo. Venha, Belacor, você não é tão bom assim, é um fracassado. Belacor? Tá aí? Alô? Belacor? Ah, acordou. I may not be a god yet. But you will suffer. My majesty. Minha majestade. Então tá, né? X1? R$25.000 de vida, Belacor tá indo. Ah, é. Fazendo a Cecil Grinder em cima do meu exército é uma sacanagem de um nível muito alto, velho. Junta aqui dois de vocês. Vocês vêm aqui, voadores, pegar esses horrores rosas. Pelo visto, alguém quer matar muito meu mago.
Dá uma munição pra todo mundo aí. Buff de dano de fogo pra todo mundo. Opa, passou um canto batido ali, hein? Esse cantinho aqui. Você tá indo, amigão? Vai brigar com pela cor, cara. Celeste, para ajudar a defender essa parte da frente aqui. Espero que não venha ninguém de trás. Quero ir pro lugar que eu não estou olhando. Nasceu outro Soul Grind aqui na minha frente. Tá até a cotas, vai lá pra linha de frente, velho. Se eu conseguir clicar pra você atacar, porque não tá aí não, velho. Pode ir pra linha de frente também, a formação já foi pro caralho lá, velho. Você também, vai pra lá você também. Você pode avançar aqui, os caçadores brutais. Os cavaleiros voador mamaram. É, no começo tinha organização, mas nem organizado isso aqui, né? Muita gente, cara. Mais terracotas. Eles podem até furar a linha da minha infantaria, mas matar todos os terracotas eles não matam. Mano, os homens não tá nem sofrendo batendo pela curva. É apenas uma piada pra ele. Né, Bela Cor? Será que você pode largar meu sentinela que ele tá tentando me botar na minha frente? A arte da guerra fala você causar o caos de forma ele favorecer. De forma a ele favorecer você na desorganização do inimigo. Ah, com um exército infinito até eu, né, velho? Me dá exército infinito pra você ver se eu não passo aí também que ele tá fazendo comigo. Pela cor foi de base. Agora vamos botar a ordem na casa aqui, velho. Vocês. Vem pra cá. Pode sair daí, cavalaria. Pra cá. Sacanagem se fazer uma chuva de unidade de tier 5, tier 4 pra te atacar sem parar, velho.
Isso é uma sacanagem, mesmo com mecânica de reforço, cara. Não sou muito fã disso não. Bicho, o áudio tá morrendo pra caralho, meu socorro. Qualquer facção que você vier aqui, velho. Mesmo que você monte um full stack de 20 sentinelas, você vai sofrer por essa batalha. É muito dead level alto, cara. Eu desbloqueei de novo aqui. Vou deixar só o meio livre pra eles irem pelo meio. Tomatinho do canhão aí, velho. Ih, tá nascendo moedor ainda atrás de mim aqui, velho. Jade Warriors! Dragon Guard! Warriors! Attack in unison! O que eu posso puxar aqui ainda? Mais um sentinela, foda-se. Raise the dragons! Deixei também essa artilharia aqui. Me ajudar aqui, sentinela. Eu não sei mais nada que está acontecendo. O pior, mano, não dá, velho. Não dá pra organizar isso aqui, velho. Porque vem gente dos três caminhos de cada lado, vem gente desse portão aqui do meio, tá saindo Soul Grinder. O tempo que você manda a unidade andar até o lugar, não dá tempo pra spawnar o outro atrás, velho. Não dá tempo, cara. Dá uma bagunça ali, velho. A da batalha do Vortex lá, pelo menos você tinha uns buffs absurdos pra te ajudar na batalha. Aqui você tem reforço, mas mesmo assim, não segura não, velho. Cara, eu tô batendo em tudo, não dá pra escolher no que eu quero bater, velho. Se você conseguir escolher no que você quer bater nessa batalha aqui, parabéns, velho. Eu não consigo. Mais um balão aí, mais uma cavalaria voadora. Aqui eu tenho de sentinela lutando aqui, meu amigo, e mesmo assim tá uma desgraça. Não tá escrito. Acabou de chegar e já largou a artilharia, amigo? Tá mais munição aqui pro meu balão. Tem um fim esses moedores de alma, amigo? Gente, o Belacor já morreu, pode parar de lutar, velho. Sério.
Tá quase, tá quase. Só que tá vindo aqui na frente agora. Acho que os boi aqui morreu tudo, né? Vamos lá, um boi vivo aqui. Vou contar a história. O que mais a gente tem aqui? Besteiro, infantaria. Pela cor já foi o mais forte campeão do caos. Não sei se é uma afirmação, uma pergunta, mas foi uma afirmação, sim. Foi. Se é uma pergunta também, sim, ele foi. Vitória! Revanche, revanche, só pra treinar, sério. Ok, vamos pegar a reposição. Ei, tchau. A battle to draw the gaze of the gods. All breathe a sigh of relief, for Belacor is vanquished. Uhum. Godhood is lost. Derrotado, ok. As was foretold, shackled within the depths of the forge was the body of Ursun, the once mighty god of Kislev. A dragon stands before a lifeless god. But all is not lost. The spirit wind is harnessed. Even Ursun must speak once more. Ursun fades forever. But his last kindness will not be forgotten. A vision of the lost dragon child, waiting for her sibling's light. One drop of Ursun's blood was enough to break my curse, the taint purged from the Tome of Fates. Now it is mine to command. A pure white crow, the lone witness to my ascension. Come, little one. What fate awaits us? Acho que você não vai gostar de saber não, conselheiro. Vitória, Belacor foi derrotado, forçado a voltar das sombras. A maldição que ele tanto odeia, de qual ele se esforça tanto para se livrar, foi restabelecido com alegria por Tizente. Porém, o transformador das coisas ainda tem que tratar com o príncipe do demônio. Ele faz uma proposta final a Belacor. Uma maneira de manifestar o corpo físico dele mais uma vez. Ansioso para obter qualquer vantagem, mas o escuro concorda. Ele, mais que ninguém, deveria saber que nenhum acordo com o grande enganador seria tão simples. Belacor conseguiu o próprio corpo de volta, mesmo que temporariamente. Mas para a fúria dele... Logo os termos de acordo foram esclarecidos. Ele deve servir a quem o derrotou. Ele deve servir você. Por que caralhas o Imperador Dragão vai querer a merda de um demônio traidor, velho? Me explica isso, jogo, que eu não consigo entender, velho. Não faz nenhum sentido, velho. Meu Deus, ganha a conquista do Imperador Oriental. Ai, velho, eu não consigo tancar isso, meu Deus, mano. Não faz nenhum sentido, cara. Enfim, como eu, assim como na campanha do Yuri, né, eu não vou ficar jogando aqui com Belacor, porque foda-se, eu quero jogar com Belacor desde o começo, não faz sentido jogar com ele na campanha de Katai, né, velho. Então, pra quem tiver vendo isso aqui no YouTube depois, até a próxima campanha e falou. Cara...
Por que, velho? Por que, Belacor? Mesmo que Tzint, mano, se Tzint chegou pra você e falou, mano, vai lá e luta pro cara que, você, que te derrotou. Você é o Belacor, você fala, não, velho, eu não te obedeço. Não faz sentido, cara. Campanha do Belacor? Eu não sei, né? Vai vir por mod isso aqui, velho. No dia que lançar a oficina aí vai ter Belacor jogável na facção do Yuri, velho. Certeza, cara. É, então, é só falar, Belacor, você vai ficar preso aqui nessa torre, tá? Pra você não fazer merda de novo. É, tem aí uns negócios pra segurar suas magias, então dá aí sua espada. Você não vai fazer mais nada, você vai ficar aí prisioneiro, você vai ser literalmente fumado de novo. Porque eu não quero você lutando pra mim, ok? Aí ele fala, ok, vou fazer o quê? Perdi. E o pior é que ele não tem nenhuma árvore única, né, velho? Parece que ele é um survivor pela metade, por isso que eu achei que ele foi feito às pressas. Ele não tem uma árvore única dele aqui em cima. É só a linha de combate normal, a linha de magia das sombras normal. Linha azul normal, ele não tem nem a linha vermelha, porque não faz sentido você colocar a linha vermelha pra ele, já que ele não, ele tá lutando pra qualquer facção. Parece literalmente um ogro, tá ligado? Pediu, ele tá lutando, é basicamente isso.